Vamos ver se conseguimos segurar ele no puleiro aí. Olha esse macho cinza de ringneck. Volta aí. Isso. Portador de clear. Aqui do criador Overgani, em Chapecó, Santa Catarina. Tá o Valdecir me ajudando para manter esse bicho lindo no puleiro. Só você vai conseguir. Volta, volta. Aí. Vai conseguir ver essas imagens maravilhosas aqui na Bio Pássaros Mansos Pet. Curta aí o nosso canal também. Se ainda não se inscreveu, se inscreva. Olha a imagem aí, volta. Ele obedece, voltou. Que coisa linda, né? Ringneck cinza macho, portador de clear. O Valdecir está me ajudando aqui, mas olha que bicho maravilhoso. Que bom que você está aí do outro lado. Obrigado pela audiência. Volta para encerrar com você aí. Isso.